trazendo mais um react aqui para o canal. Desta vez, Cruzeirão cabuloso em Flamengo, lá no Mineirão. Cruzeiro que está apenas um ponto da zona de rebaixamento. Flamengo que vem com o Tite como treinador hoje. Os caras vão querer mostrar serviço. O Cruzeirão precisa do resultado hoje. E aí, Jandão? Rapaz, era hora do Cruzeiro ganhar no Mineirão, né? Pelo amor de Deus, você não ganhou nenhuma vez hoje. Esse ano não ganhou nenhuma partida no Mineirão, né? Eu acho que é hoje, gente. Vamos lá. Eu vou de 2-1 pro Cruzeiro. 2-1 Cruzeirão cabuloso? Rapaz, eu vou de 1-0 Cruzeirão cabuloso. 1-0 é goleada, hein? Então é isso aí, galera. Se inscreva no canal, deixa aquele likezão cabuloso e vamos que vamos. Aí, ó. Toca aqui, ó. Boa. Vai, Cruzeiro. Contra-ataque rápido. Vai, Marlon. Vamos, Marlon. Vamos, Marlon. Quem chega? Nossa senhora! Ian Lucas. Que bolão, hein? O goleiro fez uma defesaça também, hein? Olha só quem tava lá, o Ian Lucas, hein? Quase que o cara nossa boca, hein? Nossa, meu! Ah, ainda bateu o cara do Flamengo. Nossa senhora, olha lá, o goleiro foi bem demais, hein, cara? O goleiro salvou. E essa bola bateu na onde? Não foi na mão, não? Nossa senhora, quem foi aquilo? Ian Lucas? Uma merda. Vai, meu filho, vai nele! Sai da frente, juiz. Sai, então, Lucas, é rápido, meu filho. Chega no homem! Merda! Cara, é poderoso. Saiu direto. Que escanteio, juiz. Foi escanteio nada, não. Cabral deu só um toque na bola, nem pegou direito. Nossa senhora, caiu. Puta que pariu, meu filho. Quem é? Foi o Marlon ou o Castan? Caiu, tá lá na frente. Sai! Merda! Que vacila, hein, Cruzeiro? Que vacila, hein? Já dominou, girando e chutando. A sorte foi pra fora. Ah, tirou a bola, entregou a bola. Vai tomar no rabo. O Castan ainda, me parece. Que bosta de tirada de bola foi essa? Ah, entregou o gol. Deu assistência pro cara fazer. Que assistência, hein, Castan? Acho que foi o Castan, né? Puta que pariu, meu. Que vacilo da zaga do Cruzeiro. Quem colocou 1-0 já perdeu, né? Vamos ver, é o Castan. É o Castan. Baita assistência, viu? Sensacional. Só acontece com o jogo do Cruzeiro. Aí depois foi seco na bola ali e ficou só. Vendidaço, Castan. Bosta! Nossa senhora, o Cruzeiro jogando bem, né, cara? É, Cruzeirão, abre o olho, hein? Zona de rebaixamento tá chegando. Merda! Vou desinstalar esse aplicativo aqui. Ah, juizão! Marcou pênalti, foi não. Tá de sacanagem, né, juiz? Puta que pariu! Tá de sacanagem, né? Ah, não. Abriu a porteira agora. Vai tomar no rabo. Ah, não. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não acredito que vai dar esse pênalti. Ah, foi o Wesley. O Neres também chegou. Vai dar pênalti, não vai voltar atrás, não. Vamos, Rafael, faz alguma coisa, meu filho. Vai, bosta, vai, bosta. Dependendo do Rafael pegar pênalti, dependendo do Rafael passar a volta pro Cruzeiro, estamos lascados. Ele fez gesto de mão, você viu? É, tá foda. Vai tomar um sacode o Cruzeiro. É, goleiro.
abriu a porteira, um atrás do outro. Tirou totalmente da jogada o goleiro do Cruzeiro. Uma tentativa de cruzamento no Marlon. Lucas Silva. Levanta o Wesley. Vai arriscar de longe. Chuta! Na merda! Agora! Pelo amor de Deus, cara. Vem replay, mostra. Lucas Silva chutou, é? Vai. Lucas Silva chutou. Cantei. Chuta, meu filho! Vai tomar no rabo. Pode ficar aí até amanhã cedo. Fica aí até amanhã cedo, não faz gol nunca. Esse Nicão sabe ser ruim, pelo amor de Deus. Jogou bola algum dia, não foi no Cruzeiro, não. Jogos fora de oh, meu Deus, como o cara caiu pro Cruzeiro? Na vez pra nós jogava, né? Que homem ruim, pelo amor de Deus. Eu não sei porque o treinador não entra com os meninos novos, cara. Com esse moleque aí, troca o time, caramba. A gente não ganha de ninguém, tem que trocar tudo, é tudo. Troca tudo. Aí vai lá e entra com três lateral e três volantes. Tomar no rabo que esse Cruzeiro tem que ser vaiado mesmo. Só o barato, porque tá jogando nada. Tem que ser vaiado. Agora o jeito é torcer pra Bragantino, torcer pra Fluminense. E torcer pro Cruzeiro não dá, não. Não ganha de ninguém, não faz gol em ninguém.